Vocês conquistaram a área C. Vocês perderam a área C. Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o Pez Mané com mais uma gameplay e retornando com o jogo Mafia, tá certo? Esse daqui é o quinto episódio, é o quinto vídeo, beleza? E antes de mais nada, pessoal, peço aquele like marotasse, compartilhe esse vídeo com seus amigos e se inscreva no canal se não é inscrito, beleza? Então vamos lá, cara. O vídeo passado aí, eu tive que encerrar, pessoal, pra não ficar muito longo, cara. Só teve conversação aí, não teve quase nada de ação. Tá, caramba, vou sair pela porta errada da casa aqui, viu? Ai, pô, mas tá tudo escuro, mano. Tá tudo escuro. Bem, é o seguinte, cara. Aqui. É, aqui acho que é... Não, eu não quero... Ah, aqui mesmo, cara. Tem uns carros ali e tem o nosso carro aqui na garagem, ó. Vamos lá. Tem que ir pra onde? Ah, tem que vir no mapa. Eu não sei onde que é o mapa, pessoal. E aí? Troquei. Ah, aqui é o mapa. Ah, acho que é aqui, ó. Bar do Sam. Será que tem que ir no bar de novo? Deixa eu ver de novo lá aquele mapa doido lá. Que é isso aqui, mano? Nossa. É, vamos dar um menos um aqui. Isso aqui é o que, ó? Ah, depois eu vou lá. Vamos lá. Vamos lá. É, esse carrinho aqui, pessoal, não é muito rápido não, viu? Eita! Quase, hein? Quase eu dou uma chumbada. Caramba, eu tô totalmente errado, né, pessoal? Ai, caramba. Vamos ver aqui. Nós temos que parar ali, ó. Na igreja, né? Toma! Ai, bateu. Puk. Não. Vamos ver. Não, olha que estacionada. Não, vocês viram que é profissa, né, pra estacionar o carro. Ué, meu, não é aqui não, é? Cadê o negócio, meu? É mais lá pra frente? Ah, mano, pelo amor de Deus, mano. Tchau. Ah, sai fora. Mano, é lá na frente. Eu pensei que era aqui, cara. Nossa. Ai, pensei que ia bater, mas não bateu. Boa, boa. É aqui, ó. O que que é aqui? Nossa, aqui era o bar antes, né? Aqui era o bairro do Sammy antes. Do Sammy. Aqui, ó. É o Sammy's Bar. De novo aqui, cara. Eu tenho que entrar. Mas aqui, por que eu vou ter que entrar aqui de novo? Ai, não é aqui não, cara. É aqui, ó. Fala. Sacanagem. Vamos pegar o nosso carro. Ah, deixa esse carro aí, vai. Vou pegar aquele carro lá. Não tem polícia no local. Vamos entrar. Pronto, vamos aí.
Nossa, fiz merda, hein, pessoal. Vim aqui no bar do Sam, não tem nada no bar. Tá tudo destruído ainda. Ah, eu pensava que o que, que parecia no mapa... Pai, bati. Podia ir, mas tudo bem. Não é assim, não. Matei? Matei sem querer. Ai, meu Deus do céu. É ali, ó. É ali, ó. Matei um, né? Ai. Ai, caramba. Foi sem querer, mano. Aqui, ó. Puta, vamos jogar no porta-mala? Isso é um atropelamento e fuga, cara. Que merda, cara. Tem que correr daqui, meu. É aqui, ó. Vamos entrar aqui. All units, pursuit is called off. Abandon search and return to patrols. Repeat, pursuit is called off. Abandon search and return to patrols. Eu não sei, tem que conversar com o cara? Tem. Laveau. Been a while. Wasn't expecting to see you working with the Haitians. It's either this or bow down to them fucking coon asses. And you know I ain't ever been one to bow down to anyone. Ain't that the goddamn truth? Cassandra phoned ahead. Say you going out to Perlis. Asshole named Merle Jackson runs it. Turned it into a brothel. Let's white fellas come in and do whatever they want to our young sisters. How do I get to him? You don't. Not yet, anyway. A lot of those Dixie fucks try to stay out of sight. There's someone put a bullet up their ass. If I hit his operations, he'll have to come out and deal with me. I got an idea how to get his attention. He got some girls locked up on the second floor of Perlis. Calls them his thoroughbreds. Has them strung out on all kind of shit. He makes a lot of money off them. Go in there, puro sangue, que é? Vampiro agora, mano? Negócio de puro sangue aí? Que é isso? Yeah, I'm sorry to hear about Sammy Nellis. They always did right by me. Desmanchando esquema, olha só. Todo esquema é vulnerável. Prejudique a habilidade de fazer o dinheiro para forçar o chefe do esquema a lidar com o estrago que você fez. Tá certo, a gente vai agora libertar as viciadas, né? Vamos lá. É, do outro lado do rio, né? É, eu não esperei, né? Porque eu queria entrar nesse barco aqui, ó. Onde que é aqui que sobe? Mas tá ali do lado, mano. É, mas se tiver um... Não tem, acho que não tem crocodilo, porque aqui não é pântano, né, meu? É um rio contaminado aí, mas vamos lá. Tá. Nossa, meu, não era... Eu pensava que ainda era aquela casa, rapaz. Não é, não. Ui, atravessando o quintal aqui da mulher. Ih, meu Deus. Vamos lá. Na verdade, a gente precisa de um carro. Deixa eu ver. Aqui não tem carro? Vamos pra lá, então. Vamos atrás de um veículo, né? Porque ir a pé não vira, né? É, tá aqui, ó. Aqui tá uma garota de programa. Aqui, ó. Quanto que é a hora, filha? R$10? Ixi, não quero não. Valeu. É, vamos de... Com a carro da Penélope, né? Vamos lá. Acabei de roubar o carro aqui. Testemunha chamando a polícia. Ah, mano... Stop over and see what's going on.
Vou deixar esse carro aqui, ó. Pronto, deixa esse carro aqui. Olha só, cara. Será que tem. Vi algumas armas aqui, vai. Aqui, vai. Não. Eu quero pistolas, cara. Eu quero uma 9mm, cara. Dá pra comprar? Não dá pra comprar, não. Equipamento, modificação de veículo, suprimento, melhoria do Lincoln. Não. Não. Será que é isso, mano? Isso aqui, cara. Vamos. Aqui, ó. Tá aqui. Nossa primeira vítima. Tá aí. Essa aqui é a Sheila. Liberta as garotas viciadas. Eita ferro, esse cara aí. Olha a figura do cara que vem no puteiro, velho. Olha só a figurinha desse cara. Ah, mano. Esse cara não pode entrar mais aqui, não, cara. Se eu for dono daqui. All units, pursuit is called off. Abandon search and return to patrols. Repeat, pursuit is called off. Abandon search and return to patrols. É. A patrulha ali cancelou a busca, então. É isso aí. Nossa, cara, como que a gente vai entrar aqui nesse negócio, cara? Tudo fechado, olha só. Pois é, mano. Liberta as garotas viciadas, cara. Tem um dinheirinho ali, ó. Eita ferro. Vamos sair daqui. Esse cara nos vê. Alguém viu? Foi no escuro. Na correria? É isso aí, na correria. Tá limpo, cara. Passamos aqui. Vou entrar por aqui. Zona hostil. Tem um cara de costa aqui, mas acho que ele tá lá em cima. Aqui não abre. Pois é, cara. Aqui não é. Ah, eu entrei aqui de volta, meu. Meu, como que eu chego lá? Boa pergunta, hein? Eu não tô sabendo, cara. Eu tenho que achar aqui alguma escada. Será que tem que ser por fora, cara? Cara, eu não sei, mano. Ah, o dinheiro tá aqui, ó. Ó. Peguei o dinheiro. Peguei de novo. Olha, 250 conto. Hã? Isso aqui é. Que é isso aqui, ó? É por aqui, ó. Tem um negócio ali. É colete, cara. Ok. Pegamos o nosso colete, nosso primeiro colete do jogo. O jogo está melhorando pra gente, né?
Ai, caramba, cara. Cara, deixa eu ver aqui. They made it to Fade just like my mama. I bet her gumbo was good too, huh? Oh boy, her gumbo, her jambalaya. Eu posso ir pra lá. Deixar esses dois aqui. Never could. Must be why you ain't much skin on them bones. Tem um ali, ó. E tem refri, tem testemunha, cara. Vai, cara, vai. Neutralizações brutais. I found him. Não, beleza, cara. Vamos lá. Tem um cara aqui, ó. Ah! Esse cara tá mijando, velho. Deu a última mijada antes de morrer, cara. Ai, caramba. Deixa eu ver aqui, mano. Tem uma escopeta aqui, né? Vamos pegar. Pronto. Vamos guardar. Ok. Tem que... Opa, aqui, ó. Come on out, boy. Aqui, ó. Testemunha, cara. Calma, mina, calma. Tá... Todo mundo tá. Tá aqui, ó. Tá aqui? Não, não é aqui, não. Nossa, mano, já matei já uma porrada de gente, cara. É aqui, ó. Será que tá dando uma foda? Vamos ver. Não. Não. Sim. Oh my god. They were going to. Once you're out of here, go see Dondra at the Pierced Heart. She'll help you. Ok. Falta mais algumas aí. Vamos aí. Eita, acho que tá fechado também. Vamos lá. Spread the word. Any woman tá aqui. Need help should go to the Pierced Heart. Thank you. Que tá acontecendo aqui? Por que tem alguém me vendo? Tem alguém me vendo aqui, é isso mesmo? Vamos ver. Tem alguém aqui? Não tem ninguém aqui não, cara. Vamos lá. Pronto. Pronto. Eu acho que é só isso, né? Pegar um dinheirinho ali, ó. Tinha conta de 10 reais, isso mesmo? 250 conto, cara. Dinheiro, hein? Tem aqui uma vidinha aqui, né? Pronto. Tem mais uma, cara. Pra cá, ó. Vamos lá. Cadê aqui? Aí, pronto. Vamos abrir. Tá, cara. Aqui tá tranquilo. Essa porta aqui não abre. Ó, tem mais um dinheiro aqui, mano. Esses caras são meus amigos, né? Estão me dando dinheiro. Vamos ver aqui. Tá tranquilo por enquanto. Então vambora. Vamos lá. Tem... Tá aí, cara. É uma escada, mano. Então, mas esse mapa aí tá meio estranho, hein, cara. Vamos abrir essa porta aqui, ó. Brother, calm down. You have to use a light of touch is all. Well, what am I supposed to do? Fucking animal acts like I'm the one that's got him hooked on skag. Don't call for you beating on him. Look. Tá. Tem dois caras aqui, velho. Dois caras não dá pra fazer nada com dois caras. Holy shit! Move your ass!
Vou matar, vai. Pronto. Vamos pegar um dinheirinho. Não, soco não, cara. É o dinheiro. Isso aqui, ó. Porque custa bastante chegar até aqui, né? Gasolina, essas coisas, né? Tá estranho esse mapa, pessoal. Tá mandando eu ir pra onde? Nossa, cara. É outro lugar agora, né? Vamos lá. É, essa daqui não é por aqui não, cara. Nossa, é um labirinto, cara. Onde eu vou... Será que eu vou lembrar onde que sai? Ai, caramba, mano. Opa, mano, tem um bagulho aqui pra abrir? Tem. Vamos lá. Ai, isso aí. Mais munições. Tranquilo. Então, puta merda. Isso que dá não gravar o caminho, cara, de chegada, mano. Ah, acho que é por aqui, ó. É, tem essa mina aqui dançando pra esse cara. Ainda tá dançando com o cara. Matei um monte de gente aqui, ó. O cara tá dançando ainda. A mina está dançando ainda, né? Ah, isso aí. Já chegamos aqui, já. Aqui, ó. A escada. As setinhas verdes aí são acessos, né? Vamos lá. Aqui tem umas carangas, cara. Será que a gente consegue sair pelo portão? Não, não sai pelo portão. É, o acesso não é aqui não. Por aqui, ó. Pela cozinha. Vamos lá, tô ficando tonto já, cara. Mais do que eu já sou, cara. É, o acesso esse aqui é por aqui, ó. Isso, garoto. Nossa, mano. Testemunha, uma testemunha. Que coisa. Mano, é o seguinte, cara. Vamos roubar esse carro aqui? Testemunha chamando a polícia. Tá. Tá ali, ó. Tá aqui, ó. Que é isso aqui, mano? É festa de... Toma. Vamos lá. Fugimos da área aqui, né? Do roubo. Ai, ah, ufa, mano. Quase, cara. Vamos lá. É, nós demos nosso poder, né? Tá lá, carrinho. Tchau. Vamos livrar do carro, né? Porque o carro... É, cara. 45 metros, cara. Puxa vida. Ah, tá. Eu tô retornando aqui pra falar com aquele maluco lá. Puta merda. Vamos lá, falar com ele. É, filhão. Eu já liberei as viciadas. Damn, if that place in the hellhole. Paint you to see what those redneck fucks are doing, doesn't it? Soon as I get my hands on Jackson, that all comes to an end. Merle's got pimps scattered around the hollow. Is leaning on them to make up for what he's lost. Kill them, and he'll show up at the club. All right. When you're dealt with them, come back. I'll be able to confirm that Merle's over at the club. Então tá, pessoal, eu vou encerrar por aqui, né, pra não ficar muito grande, né, e esse vídeo aqui foi o quinto, né, é a libertação das viciadas, né. No próximo vídeo aí vamos detonar geral, cara, vamos aí pra voltar na boate lá e não sei o que vai fazer, acho que vai ter briga, sei lá qual é que é, matança, detonar geral, vamos ver o que vai acontecer, beleza? Aqui é uma rádio, olha que legal, é rádio local, é isso aí. Então tá, pessoal. Vou ficar por aqui, espero que tenha gostado do vídeo. Dá aquele peteleco no dedo aí embaixo, compartilha esse vídeo com seus amigos e se inscreva no canal se não é inscrito, beleza? Um forte abraço, até o próximo vídeo. Partiu!